que eu sou um enigma em pessoa. Assim eu fico louca, sabia? Mas na verdade nunca foi tão fácil me decifrar. Tá louca, Selma? Porra, olha o que você fez, caralho! Tão na cara que ninguém percebe. Aqui não tem braço forte. Não tem divã. Aqui tem o meu jogo. Não. Nunca me achei estranha. O que deu em você, maluca? Na verdade, sempre me achei... Uau! Que guria afiada. Quantos anos você tem? 20. 20? Novinho, então espera. Enquanto as pessoas vivem com medo da morte, eu vivo me divertindo com ela. Acho que somos amigas. Ah, seu mano, vou te falar, mas esse moleque mereceu. Sério, eu não gostava muito dele, não. Não ia com a cara desse moleque, não ia. Eu não sei o que, que ele tinha, não sei. Selma, o que, que é isso? Tesão? Se você ainda não me decifrou, não sabe nada sobre entender a mente das pessoas. Como pode a aparência vencer com imponência? Uma boa noite pra você também, Selminha. A morte não tem rosto. Isso é um pressuposto. Você tem um dom. Você chama atenção. A força modela. Se cola ao urso como um abraço que torce o pescoço. Paul tem sempre razão. A ciência ainda não provou se a loucura é ou não o mais sublime da inteligência.